Olha, eu vou te contar 2 segredinhos que ajudam na perda de peso. Primeiro, é bom lembrar que nós somos formados por 100 trilhões de células e que células não querem calorias vazias, elas precisam de nutrientes, de alimentos puros, de onde elas possam extrair uma variedade de micro e macronutrientes, como carboidratos complexos, proteínas de qualidade, gordura boa, vitaminas e sais minerais.